Carlinhos aparece na Vila Primavera. Madalena pede mais ingressos. A Carlinhos avisa: o Natal é de Madalena, ela que resolve quem entra e quem não entra. Vamos ver. E esse Natal da fila? Você vai vir pro Natal? Eu vou vir, claro que eu vou vir. Certeza? Tenho certeza. Que vai ter muita mulher bonita, viu? Como é? Vai ter muita mulher bonita, meu filho. Tem uma que quer conhecer. É. Bianca Nicole. A Nicole? Bianca Nicole. Oxe, tem. E o sapatão, sapatão. Também vem tudo. Sapatão, sapatão, sapatão. Madalena chegou pra mim e disse assim: eu vou vir pro Natal da Vila, e agora? Madalena chorou, ela chorou, foi? Não, ela disse que vem pro Natal da Vila. É, Madalena disse? Sim. Ela não quer vir, não, é? E aí? Mas vai ficar de olho no senhor, né? Vai ficar de olho em mim, né? Ela vai ficar de olho em mim, eu vou botar uns. Também na minha frente, ela não vai ficar de olho em mim. Pode não, seu sapato. Não, vai. Não, pode não. Pode mais. Não, do jeito nenhum. Ei, o senhor sabe que Madalena vê tudo, né? Não, mas ela não vê, que ela só viu dos dois olhos, viu? Ela só pegou dos dois olhos, ela não tá vendo direito, não. Tá me acabando! Mentira! Pega aí, meu amor, pega aí. Vem cá. Das dores, vem cá, querido. O pão que você me deve desde o ano passado. Pode ir, querido. Vá. Pode ir, leve. Foi até bom pegar ela assim no flagra. Pode ir. Vá. Eu, hein? Vai, não. De jeito nenhum, meu amor. Entendeu? Pode ir, leva assim, leva. Compre outro pão, coma ovo, tome vergonha. Você que não ia cobrar nunca depois de rica? Olha só quem vem sorrateiramente aqui. Já soube que eu estava na vila. Olha. Deve estar odiando toda essa construção gigantesca no terreno dela que ela perdeu. Mas é o seguinte, querida, não dá pra ganhar todas. Bom ver a síndica da vila aqui presente, querida, porque assim, ó, diga as 842 pessoas da sua família que não vai poder entrar porque teve um regime aí que diminuiu. Então mandem só no mínimo 50, que já tá ok, só quer 50 só filho. O povo pedindo pra vir pro Natal, é? Gente, o Natal é de Madalena. Quem custia... podem pedir a ela, ela que resolve. Eu me... Deus me defende. ela quem diz quem entra... Olha, ela quem diz quem entra e quem não entra, viu? No fim das contas. Ah, aqui da vila tem umas 4 pessoas. Olha, amanhã pode vir. Às 8 horas ela vai receber todo mundo pra dizer mas que... Mas vai chover. Não, pelo amor de Deus. Não, né? É 6:30 que Madalena me acorda. 6:30. Às 6:30 vai estar anotando o nome do povo que vai vir pro Natal da Vila, viu? Traga o documento. A vac... Quem pediu pra vir? A Madivera e a minha irmã só meu cabelo. A sua cabeleireira. É. Ela querendo botar já a cabeleireira dela de graça no Natal. Quando eu digo a vocês que eu não confio em Madalena, isso não é real. Eita, oh, eita, mamãe. Mamãe. Minha família que vem vindo. Se ela quiser me arrumar mais três, só pra três pessoas que já morreram. Isso é pra vender. Isso é pra vender os três ingressos que ela sabe que é caro. Fora minha família, 215 pessoas. Agora, quem perdeu a mulher pro Juca Love foi aí, aí. Foi? Perdeu, foi? Perdeu. Juca Love, altos beijos na mulher. Na é mesmo? Na ex-mulher. Na ex, é? É, na ex. Juca Love tá beijando. Beijaço! Oxe, você vê um... Oxe, esse aqui ficou acabado. Eu não vi, não lembro. Acabado. É o quê? Eu não vi, não lembro. Eu mostro o vídeo, meu amor. Eu mostro o vídeo, mostra o vídeo. Pai com ele. Mostra o vídeo. Eu tenho um vídeo aqui dos dois, cara. É o quê? Mulher que não falta pra mim, pô. Mas não é a que não falta, aquela ideia que se foi. Né? Não, meu galego. Se foi, não volta mais. Equipar os braços de Chuca. A que mexeu com você, que você quase casa. Casa. Hein? Quase casa. Não, não foi passado, não. Isso aí foi ontem. Hein? Tá nos braços do Juca Love. Nos braços? Tá. Ei, tudo bom, Jaca? O que foi que aconteceu? Show de dezembro. Ele só queria andar com.
amigo. Eu disse, vamos por aqui. Aí pegava na minha mão quando eu pegava. Não, rapaz, por aqui pra evitar problema, que ela tá debochando de mim. Eita, e Regininha é debochada, viu? É. Que não tava com show água aquele dia, eu dando em cima de menininha, estribotando. Sim, mas não pegou ninguém. Dei um beijo no Abdias de relance. Deu um beijo da Abidinha. De língua. Foi de relance, foi de Abidinha. Com outra, meu filho. Mais gostosa ainda. Tem bundona. Tem pedido gostoso. O papai aqui deliciar. É? É a Gizona. Jefferson, deixa eu lhe dizer. Se o papai fizesse gostoso, não tinha perdido pra Juca Love, que não tem 8 dentes na boca. Mas eu disse a Jefferson, presta atenção. Jefferson, Regininha, fala latim, Regininha. Você viu a mulher como era a mulher na época? Eu não via. Você não viu? Ele andou por aqui, a coisa mais linda. Mas ele mesmo, ele perdeu pra Juca Love. Pois agora tá lá no camartelo com o Juca Love. Tá no camartelo. Eu não vendeu mais. Agora só doce digital, tem que ver nesse digital agora. Você tá na onde? Digital, agora só gravando agora. Tá no digital? Só digital, só gravando. Ah, digital, né? É digital, só gravando de história, vídeo tudo. Eu só quero dinheiro, eu sou um cara lixo, tô com outra. Quem perdeu foi ela. Sim, e o Juca, qual é o dinheiro que o Juca Love tem? É trabalho, meu filho, vendendo queijo, só digital, é. Só deu dinheiro uma vez perdida, se aparecer bobagando, se não aparecer, tô lixo mesmo. A cara é sua amiga. A Yane ficou fim de mim. Porque não a gostosa 2? A gostosa gosto. Eu não queria envolver, não, sabe? Eu envolvi agora. Você não quer se envolver agora, não? Quero não. Muito linda, viu? Muito gostosona. Tenho vontade de deixar ela. Sim, mas não quis esse envolvimento, não. Fico banheiro com o motado. A Regininha mexeu com você, não foi? Mexeu não, velho. Mexeu não, porque meu fato é mulher, meu filho. Eu sei, rapaz, mas você ia casar. Você disse essa mulher da minha vida. Você botou aqui, não foi pra gente, não foi, José? Aí depois eu te conchei. Eu queria só ficar mesmo. É mesmo? Ficar. Não, pra namorar não, né? Namorar com ninguém amanhã. É mesmo? Já apanhei muito na vida, agora de namorar, por eu ter conhecido as pessoas. Eu apanho muito na cara. Eu apanho na vida. Você disse que é a mulher da sua vida. Peraí, faz um calçamento? Não. E é pedreiro, é? Olha, gente, ali é onde tá fazendo os camarins dos cantores. É da Ludmilla, do Safadão, do Pedro Sampaio, da galera. Eu vou cantar. Vai não, meu amor. Vai cantar nenhum jeito. Branca! Gostoso. O cara faz gostoso, aqui todo mundo apaixona. Se foi igual do ano passado, que você atracou ali com uma certa pessoa de Recife, né? Foi passado pelo parceiro. Levou uma pizza e tudo. Perfeito pra ele levar pizza. Como é, menino? Não, vou beijar muitas bocas das meninas. Dos meninos, né? Meninas. Olha a diva. Diga ele. Quem não lhe conhece, que ele compre é Jefferson Soares. Rapaz, eu mandei ele pegar o macho dos outros. Pegou o macho dos outros. Boa, diva. Meu amigo. Pegou o macho dos outros mesmo. Olha. Quando acabar, vem dizer que vai beijar as meninas. Ele diga, pergunta quem ele engana. Dele de quê, menino? O gás, o povo é foda, eu pego de diferença, igual de pix é foda. Igual de pix. E quem que vai te dar esse dinheiro? Aí o povo aí que compra aí, pega todo dia paga, já que todo dia é foda. Tá? Você dá um toque cabeça. Tô vendendo a porra, tô preocupado já. Quem é que tá gostosa? Não, tem tanta menina escochosa na frente da... Diga quem você falou que tá gostosa pra eu marcar ela aqui. Tinha cada gostosa. Diga. Você viu se mexendo na cua, ela lá. Diga. Quem foi que ele falou que ela tava gostosa? Ani? Hã? Ani? Bianca Ni? A Bianca. Bianca Ni? Cole. Não, olha, Bianca, quem tá de olho em você aqui? Ela é linda, maravilhosa. Minha amiga, minha amiga. Essa amiga, eu penso que essa amiga. Você quer pegar ela, é? Ela já tem macho, ela.
Você não pode achar que mais linda que o ela povo. Tem, ela tem marido aqui dela. O povo é assim, velho. O povo. Ela tem marido. Diga, Diva. Diga. Só quer beber água na casa dos outros, ele. Eita, não traz nem água pra beber, traz uma garrafinha pra beber água. Por que você não traz uma garrafinha de água pra beber? A Diva Branca sempre implicou com o Everton, nunca gostou. Mu, como é que você tá? Quanto tempo? Diz que tá bem. Boa, como é? Diz que tá bem. Tava com saudade, né? Com saudade da gente. Me diga uma coisa. Ei, vem cá. Cadê Moringa? Aham. Tá lá na pousada. Tá na pousada, né? Bianca, cadê? Tá beijando. Até um povo na Bianca Nicole. Olha quem, tá de olho também nela, olha. Tá não, olha. É, menina. É. Olha. Quer furar seu olho, viu? Olha. Olha. Diz que vai furar o dele, diz que vai furar o dele. Seu. Vai furar o seu. Respeitando ela, tem peitão abençoado. Bundona. Ei, diga a ele pra cair fora, vá. Tá vendo? Agora. A Bianca já tem dona. Já tem dona. Ele é lindo e maravilhosa. Então, ó. Eu que não pode é lixar. Fura olho na turma não TV, você sabe, né? Eu odeio furar o olho do povo. Eu odeio. Olha, cuidado, viu? Vigia, Mudo. Vigia. Vigia, olha, que isso aqui é perigoso, viu? Não, amada. Ele quer furar o olho do Mudinho com a Bianca. A Bianca não ficou. Ai. Aqui é assim, o povo é foda. Ele é traíra. É traíra, ele. Eu tenho mulher aqui, amigo meu. Nunca na vida. E a lua faltando uma banda, né? Você tem prova, pai? Você toca fé, amor? Olha, menino, olha. Você toca fogo por causa de mim, diga, pai. No passado, no Natal da vida. Pai, no ano passado, você beijou o cara. Que tinha o quê já? Que tinha o quê? Que já tinha o quê? Que já era casado. Pois é. Com a Abidias, pronto, tá todo mundo falando agora. A Diva já... O menino já entregou a alma. Ele mostrou a falta a ele. Ele correu pra lá com raiva. Já entregou aí, foi... Eu não vi, não lembro isso aí, não. Você não... Eu não lembro, mas o Brasil inteiro lembra, é, meu filho. Isso aí, pô, já ninguém esquece, nunca esquece. Pô, você já esquece, você se deu pro povo. Pois. Cuidado, Mudo. Cuidado, Mudo. Não vai maldar dele, não. Que agora é uma confusão. É a ex do dele que tá com quem agora? Com Juca Love. E tem outra que é ex não sei quem que já tá com outro. É que já foi baixado. Que é baixado, começa assim Natal. Tem que começar com outras. O ano novo, né? É o ano novo. Relacionamento novo, né? Né? É. Não, no caso dele é tudo mesmo, viu? Ele é... Vigia, Mudo, vigia! Tô de olho, diga. Vigia! Você coloca a mão no fogo em mim, pariu? Hã? Que conversa da peste. Eu coloco a mão no fogo pra você? É? Vou muito. Você confia em mim? De jeito nenhum. Por quê? Ah, olha. Vigia! Eu só beijo menina. Só beijo menininha. Então você beijou um homem? A menina, você beijou? Agora beija a menina. Você é mentiroso. Você é de que é pior do que o homem da cobra. Eu sou gostoso aqui, ó. Eu sou um jegue. Olha, olha que diga. Deixa eu tomar café que eu ganho mais, né, Diva? É, então eu vou tomar um cafezinho. Olha, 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 Mudo, olha, Mudo, vigia, fica de olho, aí, fica de olho. Hã? Não fecha no café, a chanta pra mim. Olha, Mudo, olha, Mudo. Ainda não, viu? Deixa eu me oferecer isso. Tchau, Mudo. Quase, viu, que batia no ferro. Thank you.
Estados Unidos, comprada. Olha aqui. Oh, quero agradecer demais ao Carlinhos por tudo que ele fez por mim. Eu falo pra ele que a minha gratidão a ele é eterna. Eu posso comprar 200 mil imóveis. Eu vou sempre ser grato a ele por tudo. Por tudo. Oh, olha isso aqui. Uma casa nos Estados Unidos com piscina, com suíte, com beach club dentro do resort.